Aeroporto de Guarulhos, em São Paulo, dia de viajar. Nós vamos para Campo Grande, no Mato Grosso do Sul, voando com a Latam. Terminal 2. Hoje é um sábado de setembro. Terminal 2 aqui de Guarulhos, que está só nacional, né? Não está muito diferente daquilo que a gente tem visto. Pelo menos no fim de semana. E o perfil dos passageiros de fim de semana também, família. Passada a inspeção rapidinho, sem bagagem. Tem um detalhe que a gente diz que quando bebe tem que cuidar para não esquecer as coisas, né? O cidadão veio aqui na Heineken, esqueceu a cidadã, esqueceu a mala. Agora eu quero perguntar para ela quanto chopp ela tomou. Nenhum ainda. Não dá para esquecer a mala. Quadro de voos. Muito bom ver isso aqui. Bastante destinos. A Latam, hoje é um sábado, a Latam operando bem mais que a Gol. Ah, e aqui no Internacional, vamos ver aqui no Internacional o que, que tem operando aí. Paris com Air France, Latam Londres, Lisboa TAP, Frankfurt Lufthansa, Luanda TAG, Amsterdã Gol não, né? É KLM, United de Nova York, American Miami, Air Europa Madrid, United de Houston. A vida está voltando. Pátio cheio, como a gente viu no quadro de avisos, Latam predominando. Esta asa aqui do... eu já mostrei outras vezes, né? Esta asa predominante da Latam. E aqui tem, é aqui que sai o caminho das conexões para o Terminal 3, as conexões internacionais. Há uma passagem por aqui, aliás tem inclusive um hotel aqui nessa passagem. Bem vazio esta asa. Aqui, este lado onde nós vamos entrar na porta de vidro, originalmente é internacional, do Terminal 2. Só que está sendo utilizado nacional, porque os voos internacionais do Terminal 2 estão todos, deixa eu ver se eu consigo achar aqui, apontar, para quem não conhece Guarulhos, né? Aquela ponta lá onde está meu dedo é o Terminal 3, que é onde estão concentrados os voos internacionais. Quero aproveitar, vou até aproveitar que eu estou sozinho aqui no canto em Guarulhos, nesse voo, tirar a máscara um pouco para literalmente respirar, fazer uns agradecimentos e dizer que o canal está aí beirando, talvez quando esse vídeo for ao ar já esteja estourando aí os 10 mil inscritos, isso é muito bom, muito mais do que eu esperava, e ele é feito por vocês, né? São as pessoas que têm interagido, pedindo um salve aí, o João Gabriel, que é lá de Montes Claros, o Mário Gomes de Fortaleza, o Pedro Gomes de Brasília, o pessoal de Nilópolis, quem eu vou lembrando aqui, que eu quero agradecer, e as pessoas que acabam me pedindo, pô, vem fazer o aeroporto da minha cidade, vem fazer tal. Gente, o objetivo é fazer o máximo possível, o Brasil é muito grande,
mas ainda existe muita restrição, muito cancelamento. Mas pode ter certeza que o objetivo é sempre inovar, sempre. Esse vídeo que eu estou gravando aqui, indo de Guarulhos para Campo Grande, e é um fim de semana de viagem, que são vários destinos que os vídeos vão para o ar picado, alguns já foram, outros vão, e vocês vão acabar entendendo a dinâmica que o objetivo é mostrar. Em voo em si, tem muito pouco a mostrar, né? Não tem serviço de bordo, salvo quando vierem os voos internacionais. Já quero adiantar que o canal já tem aí em torno de 7, 8 viagens internacionais marcadas. Isso tudo depende de abrir fronteiras, de uma série de aspectos, de retomar voos, né? Mas nós vamos retomar os internacionais também. E nos nacionais, o voo em si, ele está bem monótono. E às vezes a gente tem que procurar mostrar mais o aeroporto, o pouso, a decolagem, para ficar um vídeo mais dinâmico. Mas mais uma vez eu quero agradecer a essas pessoas que eu mencionei e a todos que me pedem, hein, um salve, me pedem para mandar um alô, as cidades, os aeroportos, o pessoal pede para visitar. E volto a repetir: o objetivo é fazer o Brasil todo. No mínimo, né? Só que isso leva tempo e isso depende também da retomada, mas vai acabar acontecendo e nós vamos acabar crescendo juntos. Muito obrigado. Olá, boa tarde. Obrigado. Esta aeronave que vai fazer o voo até Campo Grande, tem uma pintura da Latam Travel que já apareceu aqui no canal ou vai aparecer muito. Só quero dizer que esse avião não é meu, hein? Boa tarde, tudo bem? Eu tenho um presente que eu tinha que dar pro copiloto. Não, mas eu tenho que dar para ele. É que ele não pode sair Ah, que pena. agora são os procedimentos de segurança Mas no eu voo. quero que diga para ele que esse presente aqui é do meu canal, que nós somos parceiros da Floripa Airport, e a Floripa Airport lá, ela tem esse, ela dá pros parceiros, e ele foi zoado, ele sofreu bullying da tripulação. Sim, ele sofreu bullying da tripulação. E aí, queria dar de presente pra ele nunca mais. Você quer dar na saída? Quero, Na então saída tá. ele pode. Então tá, na Eu saída. vou avisar ele para ficar aqui na saída. Avisa ele que ele vai ganhar na saída, Tá bom. e nunca mais vai ser vítima de Eu bullying. vou falar para ele que para ele vir aqui que vai ter um presente Então no tá. final. Tá Obrigado, bom? tá? Imagina. Seu nome? Suzana. Obrigado, Suzana. Nós estamos próximos à decolagem.
já faz outro voo. Prepara um para botar no ar. Internet a bordo da Latam. Tava com uma caveira, né? Oh, o senhor foi zoado, foi... Quer dar um bolachinho pra essa máscara aqui, é a mesma que a Floripa Airport, lá, a administradora do aeroporto, ela faz, e aí como a gente é parceiro, porque eu tenho um canal, que bom. E aí eu tenho algumas e a gente ficou entregando aqui pra nunca mais sofrer bullying. Mas você tá de sacanagem. Eu sei, mas... Aí eu falei assim, então vamos dar para ele uma máscara, se você conseguir ir para Brasília também? Isso, isso. Ah, então pronto. Obrigado. Obrigado. Tá bom? Valeu. Valeu. Esse avião bom vai para Brasília. Vai. Valeu. Quer ficar aqui, não, né? Para quem não entendeu muita coisa aí, no embarque o copiloto estava com uma máscara de caveira e foi zoado pela tripulação, enfim, uma brincadeira, né? E já que nós tínhamos aqui uma máscara cedida pela Floripa Airport, acabei dando para ele, fazendo a brincadeira, e ganhou um presente. E Campo Grande, frio, 16 graus. No pátio, um 700 da Gol, esse 19 da Latam. Neo, 320 Neo da Azul. Está atrás do 195 e o último avião da Sideral. Aliás, aquele Sideral, se não for cargueiro, é fretamento. É, mas é cargueiro. We ask you to keep a safe
passageiros. Aqui, inclusive, a massa. Área de restituição de bagagem em Campo Grande.